No vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês e contar um pouquinho sobre esse espaço aqui, que é o espaço que eu trabalho dentro de casa, e como que eu consegui montar, né, essa estrutura aqui em poucos dias e gastando pouco. Bom, então se você ainda não se inscreveu no canal, se inscreve aí porque vai ter um monte de vídeos novos nos próximos meses. Já tô preparando tudo aqui pra vocês, ó, desse espaço aqui. E também queria saber o que vocês querem ver, sugestões e tal. Deixa tudo aqui nos comentários. E se você curtir esse vídeo no final, dá um like pra me ajudar, beleza? Vou começar contando, né? Começar pelo começo, contando como tudo começou. Então, quem me segue há um tempo sabe que eu usava um outro espaço pra gravar os vídeos aqui pro canal, que era dentro do meu quarto. Se você voltar aí atrás alguns vídeos anteriores, você vai ver que era um outro espaço totalmente diferente. Mas eu gostava de gravar lá e tudo mais. Só que acabou ficando muito pequeno pra minha necessidade. E além de gravar vídeos, eu também trabalho de casa como social media, designer. Então eu precisava de um espaço maior que eu conseguisse comportar todas as minhas coisas, os meus materiais, além, né, da câmera, do tripé e tudo quando eu fosse gravar. Então isso se tornou uma prioridade na minha vida a partir do momento que eu quis começar a gravar com mais frequência. E aí, é claro que teve um fator que ajudou muito, que tinha um espaço na minha casa que tava vazio, assim, sem uso. Tinha um sofá aqui, mas ninguém usava, ninguém sentava, ninguém via TV, ninguém fazia nada no sofá. Então a gente resolveu tirar esse sofá e então montar um espaço onde eu pudesse aproveitar melhor, né? E eu acho que o tamanho ficou perfeito, porque eu não preciso mais do que isso, dessa distância pra gravar. Eu consegui colocar a minha escrivaninha e um outro móvel do lado com gavetas, onde eu consigo colocar também todos os meus materiais. E além disso, é um espaço super iluminado, como vocês podem ver, tá com luz natural, porque tem uma janela bem grande assim na frente. Então eu consigo respirar e ver a luz do dia, eu não fico, sabe, trancada dentro do quarto o dia todo trabalhando. Porque é uma coisa que eu percebi também, é que é super importante a gente delimitar, né, o momento que a gente vai estar descansando e o momento que a gente vai estar trabalhando. Pra mim, acabava que tava me consumindo muito trabalhar dentro do meu quarto, porque tava invadindo o meu tempo de descanso também. Aí eu resolvi tirar todos os eletrônicos do meu quarto. Enfim, agora eu durmo só com o celular mesmo ali, mas o computador tá fora, a câmera tá tudo fora. É um ambiente que é pra eu relaxar, descansar. O máximo que eu faço é assistir um Netflix, uma coisa assim. Mas eu deixo pra trabalhar mesmo fora de lá. Na verdade, tem dias, né, vocês devem imaginar como é, que dá aquela preguiça e tal. Eu falo, não, eu vou trabalhar do quarto, e aí eu acabo sentando na cama e fazendo as coisas de lá mesmo, mandando e-mail e tal. Mas eu quero ter como meta mesmo não trabalhar mais de lá. Então todo dia acordar, sair, vir pra cá, que aqui eu consigo criar essa vibe de trabalho de forma mais interessante pra mim. E eu montei isso aqui, foi de setembro, outubro do ano passado, 2018, quando eu tinha acabado de voltar de uma viagem super grande pela Europa. Eu fiquei 6 semanas viajando entre Espanha e Portugal, visitei vários lugares lindos, tem bastante vídeo aqui, inclusive, pra vocês verem se vocês ainda não viram. E quando eu voltei dessa viagem, eu pensei, não, agora eu preciso do meu tempo, do meu espaço pra começar a trabalhar. Aí eu entrei numa pós online, então eu precisava realmente desse espaço aqui. E aí eu comecei a editar as coisas e comecei a montar. Só que pra isso eu precisava montar rápido, não dava assim pra chamar um arquiteto, um designer pra ver o espaço. Até porque o espaço não é muito grande, não tem muito o que fazer aqui, assim, não são muitos móveis que cabem. Eu até queria fazer um projeto maior, mas não era a hora. O espaço também não era esse, quem sabe mais pra frente, num outro apartamento, não sei. Mas esse espaço hoje tá super suficiente pra mim. E aí eu consegui, em 2 meses mais ou menos, deixar ele com a carinha que tá hoje. Eu não vou dizer que tá super pronto, porque ainda tem algumas coisas que eu quero mudar. Mas sim, tá super usável. Todos os dias eu consigo sentar aqui e fazer o que eu tenho que fazer. É lógico que também tem alguns dias que eu trabalho fora, eu faço reuniões, eu sou convidada para eventos e tudo mais, então eu não tô em casa para trabalhar. Mas quando eu tô aqui, a minha ideia é trabalhar desse espaço.
Bom, gente, o tempo era pouco e o dinheiro também era curto. Então, por isso eu resolvi ir na Tok Stok, fui várias vezes lá escolher os melhores móveis para cá, os que caberiam de forma mais adequada, e acabei comprando praticamente tudo lá na Tok Stok. Eles estavam com uma coleção super bacana, assim, com um design meio escandinavo, bem rústico, que é o que eu adoro e que eu acho que funcionou super bem aqui. Então, por isso, eu saí pegando vários objetos com esse estilo de decoração, como é o caso dessa almofada que tá aqui comigo, ali atrás também aquele painelzinho. Então, eu acho que funcionou super bem. E eu queria saber a opinião de vocês. Vocês gostam desse estilo? Também comenta aqui pra eu saber. É um estilo que eu adoro. E se vocês quiserem, eu posso até indicar outros lugares que vendam coisas parecidas. Ou então outros espaços decorados com mais ou menos esse estilo meio boho. Enfim, essa onda que tem aí, tá rolando ainda, né, de decoração. Que é um pouco mais minimalista, não tão moderna, enfim. Eu me sinto super à vontade, eu acho que é uma tendência, assim, confortável. E mesmo que passe, eu não me importo, porque eu acho que é uma coisa que vem de mim lá de dentro mesmo, é uma coisa que eu gosto. E essas cores também, preto e branco, enfim, eu acho que eu vou sempre gostar, não vou enjoar. Mas é lógico que daqui a um tempo eu posso dar uma mudada na capa da almofada e tudo mais. Mas por enquanto eu tô achando a minha cara, tô adorando. Uma coisa legal é que, como eu falei pra vocês, né, que tem é uma porta de vidro aqui na frente. E aí dá pra uma área externa. E nessa área externa também é como se fosse um complemento do meu escritório. E aí é super gostoso de ficar, fazer um lanche, almoçar mesmo. É como se eu estivesse saindo do meu escritório. Tem uma rede também que eu posso dar uma relaxada depois do almoço. Enfim, eu acho que se complementa muito bem, né, essa parte interna com a parte externa. E eu fiquei muito realizada de ter subido pra cá e ter conseguido trazer essa atmosfera mais ao ar livre. Né, a gente acaba se sentindo mais confortável, mas o bem-estar é maior. Então agora, acho que eu vou mostrar um pouquinho mais pra vocês dos detalhes. E é isso, vamos ver! Desse vídeo, espero que tenha inspirado vocês a dar uma mudada também no ambiente de vocês, pra vocês se sentirem mais motivadas caso vocês trabalhem de casa assim como eu. E se tiverem dúvidas, deixem aqui nos comentários que eu respondo tudo. E até o próximo vídeo. Beijocas!